prefeito mais fatiado. E lá vem a bola pra CPC com ela. Eu fiz o meu de Catarina. E já tá com ele, mas eu vejo lá em Fujano. E aí, Fujano, não pega. Os jogadores do Real São José estão tentando achar o cara, mas a zaga do campeonato está atenta, não deixa. Bom demais, tá no clima, tá na emoção. Tamo em Santana do Maranhão. E você está de parabéns pela boa partida exercida em campo. Boa tarde, Juju. Então, boa tarde. Quero agradecer primeiro a Deus, né? Nossa equipe jogou muito bem hoje. A gente conseguiu um empate, mas nas penalidades como se fosse na sorte, né? Na sorte. Então, a gente não teve sorte nas penalidades, a gente perdeu, mas a nossa equipe está de parabéns. E quero só agradecer mesmo a Deus e ao prefeito Márcio Santiago por essa oportunidade que deu aí desse campeonato para a gente participar desse grande evento que ele está prestigiando para a gente aí. Fazendo essa narração dessa partida lá, a partida às 16 horas. E Júlio Firmino está aqui, secretário de esporte da cidade de Santana, filmando tudo, Ricardo. Portal Amigo da Bola, nosso melhor portal do futebol amador. É isso aí, vamos lá no YouTube, prestigiar o portal do nosso amigo Chiquinho Play. E também nem o Flamengo já era esse canal, cheio de bola, Chiquinho Play na Rádio. Eu que agradeço o seu trabalho, meu amigo Chiquinho, e a gente está aqui para fazer um belo trabalho em Santana. Bom demais, bom demais! E lá vai o Fernandinho, o rei do goleiro César. O Fernandinho.
E lá vem o Neguinho atualizado, preparou a batida na rede. Gol! Tá tudo no portal, vindo da bola, no show de bola, Chiquinho pelo YouTube. E lá vem a galera, o jogador do Bando Galera, que jogou todo gol. Ele que o gol chega, preparou a batida. E lá vem o Zé Gaia. Ele o goleiro experiente. E vai escrever sua história aqui no futebol santanense. E já atualizado com o Felipe. Quem será o grande campeão? E lá vem o Renatinho. Renatinho preparou, bateu pra rede. E lá vem agora com fé no pé, o garoto bom de bola. Ele enquanto vem o goleiro Guilherme. E lá vem agora o Juju. Preparado, autorizado, o árbitro já autoriza. Preparou, bateu. Vamos lá. E lá vem o João Bernardinho, autorizado, preparou, bateu pra rede. Mas vamos ver agora, Chico. Ele defendeu, o título vai para a equipe do Real São Paulo. Tá nas mãos dele, o título está na mão do goleirão, ele que é o Guilherme, e já autorizou.